Isso mesmo, gente. Eu vi que aqui no canal tem muita gente que adora esse do it yourself, que é o faça você mesma, gastando pouco dinheiro. E também tem muita gente que gosta de capinha de celular, porque eu vi que deu muita repercussão no meu vídeo. Então, gente, eu uni duas coisas, que é capinha, que vocês adoram, com do it yourself. Então, se você ficou super curioso e quer saber como que faz essas lindas capinhas aqui, ó, gente, são várias, já vou avisando vocês, vocês vão ficar loucos, malucos. Antes de você continuar a assistir esse vídeo, clica aqui no botão de gostei pra já deixar o meu like, eu ficar super feliz. E também se inscreva no canal pra ficar por dentro de tudo. E me siga aqui nas redes sociais que eu vou deixar passando. Então bora lá conferir esse vídeo. Então, gente, a dica é pra vocês reconstruir a sua capinha que está bem envelhecida, como essa aqui minha, tá vendo? Ela está bem suja, bem velha. Essa também, ó, eu já comecei a customizar ela, ela já tá bem velhinha também. E também vou mostrar como que fica em uma capinha super nova, que é essa aqui, no caso, transparente. Lembrando, pessoal, que eu vou mostrar como fazer em capinhas transparentes. Também vou mostrar pra vocês como pode ser feito em capinhas coloridas, que nesse caso são essas duas aqui. Bom, gente, então os materiais são simples. Eu vou deixar aqui na descrição do vídeo disponibilizado o arquivo, que ele está em Word e tá no tamanho de uma folha A3. Aqui, gente, eu já cortei, ó, a folha, porque ela era bem grandona, então ela cabe muita coisa. Então aqui, gente, eu coloquei algumas gravuras e também, se alguém tiver interesse, eu posso fazer um vídeo explicando como que eu fiz, né, essa montagem aqui, que é super simples. Então eu fui pegando algumas imagens que eu gosto. Esses aqui, ó, são os donuts, aquelas rosquinhas dos Estados Unidos. Tem sorvete, tem pizza, tem tênis, melancia, tem unicórnios, ó. Tem muita coisa legal, tem o Starbucks. Então, assim, basicamente vocês vão precisar dessa montagem de fotos, né, de imagens. E vocês têm que mandar imprimir numa gráfica na cor colorida em papel adesivo. Então eu vou mostrar duas formas que vocês podem estar fazendo. E essa folha A3, gente, cabe muita coisa, olha só. Eu acho que no vídeo nem vai caber ela inteirinha. E ela foi R$3,80 a folha adesiva aqui na minha cidade. Então eu acredito que na cidade de vocês também não vai fugir muito desse preço. E o próximo item que a gente vai precisar, basicamente, é a sua capinha, né? Aqui eu tenho uma capinha de Samsung, eu tenho a capinha do iPhone 6 e a capinha do iPhone 6 Plus. Então você vai precisar das capinhas e também de tesoura, gente. E a outra opção que eu vou dar, vai precisar de cola instantânea. Essa cola é para artesanato, mas ela cola qualquer coisa que você quiser. Lembrando que é legal utilizar uma cola que seja transparente, viu, pessoal? Que é mais fácil para secar. Gente, a primeira coisa que vocês vão fazer é simplesmente recortar a imagem. Então, como nesse caso aqui, eu vou recortar o donut, certo? É muito simples, ó. Você vem aqui e vai recortando ele no formato redondinho de donuts mesmo, tá vendo? Então é só recortar, pessoal. E esse aqui do donut, por exemplo, já tá pronto, tá vendo? Então ficou assim. Então é só vocês virem aqui e recortar todos eles. Aqui eu também recortei alguns sorvetinhos, ó. E fica assim, ó, gente. É muito simples, é só vocês recortarem. Agora, gente, eu vou fazer a minha capinha personalizada. Então eu vou fazer primeiro, né, a primeira dica pra vocês fazerem a capinha de vocês
é colar, né, os adesivos na capinha. Como eu disse, eles são papéis adesivos, então é muito simples, é só você retirar aquele papelzinho que fica por baixo. Lembrando, pessoal, que vocês podem fazer tudo de uma figura só ou vocês podem fazer sortido. Essa aqui eu vou fazer sortida, então vocês vão me acompanhar. Aqui eu já colei o Starbucks, ó, é um café, né, do Starbucks, achei que ficou super bonitinho, ó, deixa eu focar, tá vendo? E agora eu vou distribuir todas aquelas outras ali na minha capinha. Então eu vou colocar donut, vou colocar pizza, vou colocar várias outras coisas legais. Então vamos lá. Aqui, pessoal, já tem a melancia em adesivo. Eu vou retirar a parte de trás, porque é um adesivo, né? Então eu venho aqui e arranco a parte de trás. Então assim, ó, gente, eu já retirei o adesivo, essa parte aqui é a que saiu. E essa é que eu vou grudar, tá vendo? Ó, ela gruda. Então eu vou até na capinha grudar ela. E aí vocês podem fazer o seguinte, pessoal. Vocês podem vir aqui com o celular de vocês e mirar mais ou menos onde vocês querem que fique, né, a melancia, por exemplo. Então eu quero que fique aqui. Então eu venho e grudo. E pronto, gente. Olha que fofa a melancia e o símbolo do Starbucks. Então você pode vir fazendo isso, né, com todas as gravuras. Agora aqui, pessoal, ó, eu tenho um adesivo de pizza que é super fofinho. Eu já tirei a parte de trás, ela já virou adesivo e eu vou vir aqui e vou colar na minha capinha. Então eu vou vir aqui, vou escolher um lugar legal e vou colar. Ficou assim, o Starbucks, a melancia e a nossa pizza. Então aqui eu vou distribuir todas as imagens que eu quero e depois volto para mostrar para vocês, tá bom? Então, gente, esse é o primeiro modelinho que eu tenho para mostrar para vocês de capinha personalizada. Aqui, como vocês podem ver, tem o símbolo do Snapchat, só que ele de unicórnio, gente. Olha que fofo. Aqui tem um copo do Starbucks, tem donuts, tem tênis All Star, tem melancia, pizza, outros Starbucks e sorvete. Então, gente, era uma capinha super antiga, super velha, que deu uma super repaginada. Vocês não acham, gente? Olha que fofa. Muito linda. E aí você tem uma nova capinha pra você utilizar. Gente, outro modelo que eu fiz também, assim, foi essa aqui, ó. Ela já tá menos desgastada, ela tá branquinha ainda, essa aqui. Tá vendo? É um transparente que ainda não ficou envelhecido. E aqui eu coloquei patins, coloquei perfumes. Olha que legal. Coloquei Starbucks. Tá vendo? Aqui também tem um sorvete diferente do outro. Então ficou duas capinhas super legais. Então essa aqui é uma... E essa aqui é a outra da capinha mais envelhecida, tá vendo? As duas ficam legais. Agora, pessoal, eu vou ensinar vocês a fazerem outro método. E aí eu vou utilizar essa capinha aqui de iPhone 6 Plus, certo? O outro método, gente, é que nós vamos colar a nossa gravura por dentro. Então ela não vai ficar por fora, certo? Porque aqui a figura ela pode danificar, certo? Porque ela tá por fora da capinha. Se você colar por dentro da capinha, é mais difícil dela estragar. Então a gente vai virar a capinha do lado de dentro, certo? A gente vai utilizar essa parte do lado de dentro. Vamos utilizar uma cola e também vamos utilizar as gravuras. Dessa vez, pessoal, eu vou fazer uma capinha de um jeito só. Então eu vou personalizar ela somente com as melancias, certo? Então ela vai ser todinha de melancia. O que a gente vai fazer? Nós vamos pegar aqui a nossa colinha instantânea e vamos passar sobre a capinha. Só um pouquinho, viu, gente? Não passa muito, porque senão pode ocasionar algum dano também na capinha. Ó, só um pouquinho de cola, certo? Vocês viram o tanto que eu passei, né? E agora vocês vão vir aqui com a melancia e colar ela assim, ó. Então, desse jeito aqui, gente, ó, a gente vai ter a nossa capinha. Olha que fofa, tá vendo? E é só vocês virem montando. Essa cola, ela vai secar e não vai aparecer. Por isso que eu falei que é legal vocês utilizarem uma cola transparente. Então, aqui eu vou continuar fazendo esse procedimento.
prontinha, gente. Está pronta a nossa capinha de melancia. E olha o jeito que ficou. Olha aqui. Não aparece a cola. Tá vendo? E ela vai secar, gente. Então essa cola não vai aparecer. E não danifica a capinha, gente, que eu já fiz o teste, tá bom? E ficou assim. Eu deixei esse espaço aqui pra deixar a maçãzinha aparecendo. O iPhone 6 Plus, ele não tá aqui pra mostrar pra vocês como que fica, mas eu vou pegar o iPhone 6 normal pra só ilustrar pra vocês verem como que fica mais ou menos. E vai ficar assim, ó, gente. Fica super legal, super demais. Então essa é outra dica pra vocês estarem também fazendo capinha personalizada. Agora, gente, um outro jeito que fica super legal também são nessas capinhas coloridas. Então, se você não quer gastar dinheiro comprando uma capinha nova e que você só tem essa aqui em casa, dá pra fazer e fica super legal. Eu vou mostrar pra vocês como. Então, vamos fazer com essa laranjinha aqui primeiro pra mostrar como exemplo pra vocês. E, pessoal, como ela não é transparente, não fica legal vocês colarem atrás, tá vendo assim? Porque não vai sobressair a imagem que a gente quer que sobressaia. Mas vocês podem vir colando por cima, da mesma forma da outra, olha. Vocês vêm aqui distribuindo as imagens, fica super legal também. Gente, uma coisa que fica super legal também é vocês mandarem imprimir uma figura assim maior, tá vendo? Ela é bem maior do que as outras, eu vou pôr aqui do lado pra vocês terem uma ideia. Olha a diferença de uma e da outra. Esse Starbucks tá muito maior do que esse sorvete, vocês não concordam? Então o que, que a gente vai fazer? Nós vamos fazer uma capinha personalizada apenas com um Starbucks. Então eu não vou utilizar esses pequenininhos. Eu vou utilizar apenas este Starbucks maior. E a diferença de todas essas, ó, a gente já fez uma que a gente cola por cima, outra que a gente põe ela por dentro, né, colada com cola mesmo. E essa aqui a gente não vai utilizar nem cola e também não vai desgrudar esse adesivo aqui. Mas como? Eu vou mostrar já pra vocês como que vocês podem fazer isso e fica super legal também. Basta vocês virem aqui, pegar a capinha de vocês transparente, nesse caso tem que ser transparente, que a gente vai pôr por dentro. Vocês vão medir onde vocês querem que fique o Starbucks, que no caso eu acho que fica legal bem aqui no meio, ou se não aqui em cima também fica bem legal. Mas eu acho que eu vou colocar ele embaixo da maçãzinha, bem aqui no meio, ó. Aí vocês vão vir aqui com a capinha, ó. Centraliza. Tenta colocar bem no meio. E coloca a capinha. Temos uma capinha super nova, gente. Olha que demais. Então é isso, pessoal. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se vocês gostarem, não esquece de avaliar ele pra mim clicando no dedão pra cima em gostei. Também não deixe de se inscrever no canal. E um big beijão. Se vocês gostam desse tipo de vídeo, também comentem muito aqui embaixo que eu posso trazer vários outros, porque eu já vi que vocês adoram esse tipo de vídeo de capinha, tá bom? Um big beijão, fiquem com Deus e até o próximo vídeo.